Pessoal, aqui eu estou preparando uma torta salgada. Aí fiz esse preparo aqui na marca, dando toda a massa do lado no fundo. Fiz aqui a tampa. Aí aqui tem o que? Tem 1 kg de trigo, 500 gramas de margarina, 2 peitos de frango grande, que já está na panela, desfiado, e 2 creme de leite. E é isso.